Pega a mesma coisa pra poder tirar a porta. É, eu nem quero tirar a porta, tô com a porta. É mesmo, Antônio? Se você quiser trazer a porta, eu jogo no Flamengo. Aí, ó. Joga no Flamengo. Aí, ó. Peraí. Aí, a porta do Zé, agora é melhor. Só que você quer começar a abrir a minha porta. Eu vou. Já não tem a Bila aí. O que é? Roçar o mato aí, ó. Já aí? Ele tá muito ruim de serviço. Não vai não, vai de novo. Vamos pro problema. Já tá pedindo pra tacar de novo pra me meter o mato. Como é que é a sua pastor? E aí, chave minha voz é o negro deste meu Agno, Agno, tu é meu Deus. Cadê a gente? Aqui, aqui, ó. Lá. Thank you.
Agora,